Thank you.
Boa noite, senhoras e senhores. O nosso boa noite. Sejam bem-vindos ao segundo Festival Melodia da UTFPR, promovido pela Diretoria de Relações Empresariais e Comunitárias, a Comissão de Cultura do Campus Medianeira da Universidade Tecnológica Federal do Paraná, apoiado pela reitoria dessa universidade e pelo evento Festival Medianeira. Música é arte, música é expressão, música é emoção. Na noite de hoje, temos a honra de receber a comunidade para celebrarmos a cultura e a música. Agradecemos a presença de cada uma aqui hoje. Familiares, servidores, alunos, músicos, jurados e, em especial, registramos e agradecemos a presença das autoridades aqui presentes. O magnífico reitor da Universidade Tecnológica Federal do Paraná, professor Marcos Flávio de Oliveira Schiffer Filho. O diretor do campus Medianeira da Universidade Tecnológica Federal do Paraná, professor Cláudio Leones Bar. Diretor de Relações Empresariais e Comunitárias, que hoje também é um candidato no evento, professor Fernando Schultz. Me perdoe ao soletrar dos sobrenomes, e depois já vou pedir desculpa antecipada pelas músicas em inglês, tá? Que a minha área é letras. Convido neste momento a professora Franciele Kestring, representante da comissão organizadora do segundo Festival Melodia, UTFPR, Medianeira, para subir ao palco e proferir algumas palavras. Boa noite a todos. É com grande alegria que a comissão organizadora do Festival Melodia recebe cada um de vocês aqui, tá? As autoridades já nominadas. Agradeço imensamente aos colegas que se empenharam tanto para que esse dia pudesse acontecer, tá? Aos candidatos também que se inscreveram, que vieram aqui, que hoje vão nos permitir ter a honra de ver esse festival maravilhoso que está sendo organizado, aos alunos, professores, servidores, jurados, que também vieram, estão aqui. Gostaria de agradecer também a Marilda por ter aceitado o convite aqui da comissão. Tá? E vou liberar o momento agora e espero que seja um momento bem agradável para todos nós aqui. Obrigada. Neste momento, também convido o professor Cláudio Leones Pazzi, diretor do campus Medianeira da UTFPR, para proferir algumas palavras. Boa noite a todos. Cumprimento em especial ao nosso reitor, que se faz presente aqui no nosso campus. Hoje, queria parabenizar pela organização do evento, não só a Trama, toda a equipe. Alunos e, claro, né, aos candidatos que se inscreveram, né, alguns com um pouco mais de coragem, outros menos, mas para nós, né, é uma grande satisfação receber todas as apresentações e estamos aí ansiosos para ver quem vai ser o campeão, né, ou o ganhador do primeiro lugar. Então, é um bom evento a todos. E queria convidar agora o reitor para subir aqui conosco.
Obrigado, Basi. Por um momento eu fiquei com medo que me chamou para cantar. Ainda não, eu sempre digo que no que eu me aposentar, eu vou então me dedicar ao coral da universidade, alguma coisa assim. Mas eu estou muito feliz de estar aqui, né, coincidiu a nossa agenda, o professor Basi já tinha me convidado há alguns dias para estar aqui em alguns trabalhos e acompanhar as grandes apresentações que, por certo, teremos daqui a alguns instantes. Gostaria também de cumprimentar o Basi, em nome dele e toda a diretoria, cumprimentar aqui o Franciele, que está representando, né, a comissão, a Dília, os estudantes que ajudaram a organizar, dar os meus parabéns pela coragem aos artistas, nossos cantores e outros artistas que vão se apresentar, porque eu acho que esse é um momento sempre, né, de desprendimento, quando você se coloca diante do público, dos jurados, para mostrar o seu talento. E tenho certeza que grandes revelações surgirão essa noite aqui. Registrar que o professor Helder é o diretor do Campus Toledo. Ele teve ontem lá no Campus Toledo um evento também, né, do Festival Melodia, não sei o nome, nós estamos usando Melodia como esse grande evento, com as apresentações locais, regionais, que será em Medianeira também, né, no caso aqui do Oeste, e depois um grande evento estadual com os três finalistas de cada regional, é isso, né, que esse ano vai ser em Curitiba, mas ano que vem já queremos ser em outro local para a gente fazer todo esse trabalho itinerante. Essa ideia, aliás, o Helder veio aqui para especular, porque ele está preocupado, né? Ele tem lá três selecionados, mas ele quer ver como é que está aqui para ver essa disputa, né? Mas, assim, a ideia surgiu exatamente dentro desse processo que nós queremos sempre aprimorar e cada vez mais apoiar, que é a reitoria, as diretorias gerais apoiando as atividades culturais, artísticas, porque a universidade ela é feita, né? Não só de salas de aula e laboratórios, ela é feita também de todo esse trabalho que a gente chama de formação soft skills, né? Aquela formação holística que a gente espera dos nossos estudantes. E certamente isso nós vamos ter muito hoje aqui, tá bom? Então, parabéns a todos vocês, minha cadeira. Vamos ao que interessa, que são as apresentações dos nossos grandes artistas. Obrigado. Muito obrigada a todos. Então, mais uma vez, agradecemos a presença ilustre do diretor do campus de Toledo, Helder, por estar prestigiando o nosso evento. Muito obrigada. É o objetivo do segundo Festival Melodia UTF-PR Medianeira desenvolver atividades no âmbito da comunidade universitária para incentivar a cultura musical, promover a integração e o intercâmbio cultural entre músicos, compositores, intérpretes e a comunidade universitária, incentivar o surgimento de novos talentos, fomentar o interesse pela música. Então, iniciamos as apresentações dessa noite, convidamos para subir no palco os membros do nosso coral, sob a regência da maestrina Cleci Luft. O nosso coral foi fundado na UTF-PR Medianeira em maio de 2019. Manteve ensaios remotos durante a pandemia do Covid-19, retomando após esse período. O coral é composto por alunos e servidores da UTF-PR e também por pessoas da comunidade. Todos estão convidados a participar do coral. E sigam o nosso coral UTF-PR de Medianeira nas redes sociais. Yeah.
Thank you.
Convido para subir ao palco Daniele Donelis Cover para a apresentação de sua música.
Para a apresentação de duas músicas para nós. Só um minutinho, ela foi se preparar. Boa noite, pessoal. Cássia Garcia, Cristina Nópolis. Estou muito feliz de estar aqui hoje. A última vez que eu subi nesse palco foi para colar grau no ensino médio técnico aqui do TEF. Estou super feliz mesmo. Estou me sentindo em casa. Preparei duas músicas para vocês, espero que gostem. Então vamos lá. Multiplicou, que bom que você chegou pra se amar. Ouvi dizer
She's got a smile that seems to be reminds me of childhood memories where everything was as fresh as the blue sky. Now and then when I see her takes me away to that special place. And if I stay too long, darling, I'm not afraid. Apresentação dos jurados. Cada jurado que eu chamar pode se colocar aqui no palco. Então, vamos começar com a Cássia Liege Garcia. Fez aulas na Escola de Música, Arte e Som desde 2016, onde hoje é professora. Tendo participado de diversos eventos e recitais da escola, toca e canta em casamentos e eventos, já tem participado de gravações em estúdio e rádio, deu aula de violão e técnica vocal junto ao município de Serranópolis do Iguaçu entre 2018 e 2020. Além disso, também faz parte do coral SOS Vida como soprano. Trouxe a torcida de casa, se apresentando com o grupo em diversas ocasiões e localidades da região. Então, palmas para a nossa jurada Cássia Liege. Chamarei para subir no palco novamente Daniele Dornelis Cover. Atualmente é professora da Rede Municipal de Ensino, dá aula de música na igreja. Daniele iniciou estudos musicais com 11 anos em Cascavel e trabalhou na Fundação de Cultura Fundacem de 2000 e 2006.
Daniele também foi proprietário de uma escola de música e depois dedicou-se à docência, mas a música nunca mais saiu de sua vida. Chamo também ao palco Adalberto José Petri, ou Beto Petri, é professor de língua portuguesa, poeta, escritor e pesquisador, estudioso e formado em oficinas teatrais. Ao longo de sua trajetória artística, gravou 7 CDs de MPB e rock e também foi ator e dramaturgo. Na história de Medianeira, foi assessor cultural e de imprensa na administração do Adolfo Mariano da Costa, equipe que trouxe o CEPET para Medianeira. Hoje, essa instituição de ensino, o TFPR. Seja bem-vindo. Próxima girada, Mariane Franciscon. Iniciou seus estudos nas aulas de gaita conto aos 8 anos. Participou de diversos concursos e festivais e dentre suas premiações destaca-se octacampeã paranaense, pentacampeã brasileira e campeã mundial de gaita conto. Bacharel em música pela Universidade Federal da Integração Latino-Americana, UNILA. Segue desenvolvendo pesquisas sobre o acordeon diatônico e se dedica a projetos musicais, principalmente instrumentais. Integra a equipe do SESC Medianeira, orientando atividades de música na unidade. Seja bem-vindo. Nosso último jurado a ser apresentado, Bruno da Rosa Pinto, estudante do 10º período de Engenharia Elétrica, trouxe torcida de casa, instrumentalista há 8 anos, participou da Orquestra Jovem de Santa Rosa, no Rio Grande do Sul, Orquestra Sinfônica de Medianeira e Orquestra UTFPR Medianeira. Bruno atualmente é violinista na Orquestra Sinfônica de Cascavel. Peço uma salva de palmas para todos os nossos jurados. Nosso muito obrigado de coração pela presença de vocês, por abrilhantar ainda mais o nosso evento. Agora pode se colocar em seus lugares para começarem a trabalhar. Então, vamos dar início à apresentação de nossos candidatos. Vou esperar os jurados sentarem, receberem as planilhas, né? Dar uma olhadinha básica e aí vamos iniciar. Vou pedir para que a primeira dupla, é uma dupla, né? Matheus e Fernanda podem se posicionar no palco e se organizarem, enquanto os jurados também se organizam para a gente dar início, então, ao festival. Então, primeiro competidor, Matheus e Fernanda, com a música Cacarico Village. Perdão a fala. Muito bem. Então, eles vão tocar a segunda música, que eu não estou me atrevendo a ler. A segunda música é Midnight Lace, de Ray Conniff. É isso. Então, essa é a música a qual eles vão concorrer. Quando os jurados estiverem ok, faz um positivinho, aí a gente dá início, tá? Muito bem, então agora com vocês, Matheus e Fernanda.
Então, agora sim, Cacarico. Eu vou chamar o próximo candidato para ir se organizando. Enquanto isso, os jurados vão se organizando. O próximo candidato é Abraão Lindo da Silveira. Com atenção, 1 milhão de euros. Aí, galera, vamos falar assim que eu me apaixono, hein? Som.
Muito bem. Podemos dar início? Os jurados? Sim. Oi, gente, tudo bem? Boa noite, prazer. Para aqueles que não me conhecem, me chamo Abraão, sou estudante do curso de Engenharia Ambiental aqui na UTF. E hoje vou estar apresentando uma canção que é muito especial para mim. O nome dessa canção é Um Milhão de Anos. Eu dedico essa canção para quem é mais importante para mim nessa vida, que é Deus. Então, dedico essa canção a Ele. No refrão, eu já aviso logo, né? Chega o refrão, tem uma parte dessa música que vai falar assim, ó. E daqui a um milhão de anos, ainda... Opa, até esqueci a letra, mas enfim, vai chegar uma parte da música que eu vou falar que eu amo Deus. E daí, uma vez eu olhei assim para as meninas já estavam pensando que eu estava falando para elas. Então, já dou essa explicação já, para não ter mais esse problema. Guarde a gente, permaneça de pé. A canção não mudou. Guardei no meu coração pra te encontrar. Apaixonado por ti, e daqui
anos, ainda estarei, ainda estarei. E daqui a 1 milhão de anos, estarei lá, apaixonado por ti. E daqui a 1 milhão de anos, ainda estarei, ainda estarei. Te amo, eu te amo. A minha canção é eu te amo. Receberemos ao palco Three Men in a Health Band com a música O Papa é Pop. Boa noite. Todo mundo conhece, quem conheceu pode cantar junto, sem problemas. 1, 2, 3, 4. Nunca foi visto
tá comprando os patentes. Qualquer notícia, páginas em cabos, fotos coloridas. Qualquer nota, qualquer notícia, qualquer coisa que se mova é uma publicação. Tudo tá relendo que o carro foi. Tá na capa da revista. É um qualquer nome, uma nota preta, páginas em branco, fotos coloridas. Qualquer nota, muita atividade, qualquer coisa que se for, é uma orientação. Um disparo, um estouro. Papai é pobre, papai é pobre. O pop não poupa ninguém. O papaleiro tira a queima-roupa. O pop não poupa ninguém. Uma palavra na tua camiseta, planeta na tua cama. Uma palavra escrita a lápis, detalhes da semana. Qualquer coisa quase nova, qualquer coisa que se move. Uma orientação, um disparo, um estouro. Vai, vocês! O papai é pobre, o papai é pobre. Neste momento, convido para subir ao palco o quarteto Coda para cantar Vira Virou de Cleiton e Cledir.
Oi. Boa noite, gente. Tudo bom com vocês? Nós somos o Quarteto Coda e nós somos estudantes aqui da UZF e nós vamos estar cantando a música Vira Virou. Convidamos agora a dupla Angie e Vini com a música Happier de Emma Sharon. Boa noite, gente. Tudo bom? Eu sou o Angie, sou aluno de CC. Esse aqui é o Vini, faz engenharia elétrica. E vamos cantar uma canção aqui. Vocês vão mudar caso vocês saibam com ela, vocês participem. Cantem e sintam com a gente. Esse é bom.
sonho lendo na distância. Ouvi uma voz within a moment. Begin to look happier. Saw you walk inside the bar. He said something to make you laugh. I see your father smiles or twice as well as others. You look happier. Ain't nobody hurt you like I hurt you. Oh, ain't nobody love you like I do. I promise that I will not take it personal. Baby, if you're moving on with someone else, it's because you're happier than you do. My friends told me one day I'll feel it too. Thank you.
Som. Boa noite, pessoal. Eu sou o Guilherme, sou acadêmico aqui do curso de Engenharia Elétrica, aqui da UTF-PR de Janeiro. Aqui está comigo a Aline. Então, a UTF tem durante os dias da semana, a Aline no final de semana. E a gente canta por aí, brincando e se divertindo. Espero que vocês gostem e possam sentir o coração de vocês enquanto essa música for cantar, tá bom? Essa é uma canção de amor. Veja onde está o seu coração. Coloque-o na palma da mão. É preciso ofertar o amor mais sincero. O
o sorriso mais puro e o olhar mais fraterno. O mundo precisa saber a verdade. Passado não volta, futuro não temos, e hoje não acabou. Ame mais, abrace mais, pois não sabemos quanto tempo temos para respirar. Fale mais, ouça mais, vale a pena lembrar que a vida é curta. Preciso ofertar um amor mais sincero, um sorriso mais puro e um olhar mais fraterno. O mundo precisa saber a verdade. O passado não volta, futuro não temos. E hoje não acabou. Ame mais, abrace mais, pois não sabemos quanto tempo temos pra respirar. Ame mais, ouça mais. Vale a pena lembrar que a vida é curta demais. Vale a pena lembrar que a vida é curta demais. Neste momento, receberemos Larissa Silva para cantar Penhasco de Luísa Sons. Boa noite. Sabia que a queda era grande, mas tive que voar. Queria que a gente fosse mais alto. Quando segurei sua mão, você soltou a minha, indo me todo penhasco. E te dizer te amo. Agora é mais estranho, estranho mesmo é te ver distante. Botar o nosso mal numa estante, eu tive que desaprender. A gosto tanto de você, por que você faz assim? Não fala assim de mim. E eu sei que chora, não finge que não viveu toda a nossa história. Meu Deus, eu pedi tanto pra não ir embora, mas tenho que seguir meu caminho agora.
sabe que se chamar eu vou. Sabe bem quem eu sou. Sabe que se me chamar eu vou. Eu não sinto raiva, eu não sinto nada além do que você já sabe. E olha que você sabe bem, meu bem. O tanto que eu tentei. Eu não sinto raiva, não sinto nada além do que você já sabe. E olha que você sabe bem, meu bem. O tanto que eu tentei. Eu tive que desaprender a gostar tanto de você. Por que você faz assim? Não fala assim de mim. Eu sei que chorei. Boa noite a todos. Para mim é um privilégio de estar aqui, primeira vez participando. Eu estou sentindo um nervosismo ainda, né? Apesar de eu ser autor de algumas músicas gospel, né? Mas a gente sente um friozinho na barriga, né? E estou aqui no terceiro período aqui estudando na universidade. Para mim é um prazer estar aqui. Por toda a minha vida, ó Senhor, te louvarei. Pois meu corpo é tua vida, e não mais me cansarei. Ó, ouvir a tua voz.
dando continuidade à nossa programação. Convido agora o nosso jurado, Beto Petri, que irá nos fazer uma bela apresentação. Não é fácil conseguir escolher os canais, eu espero que justiça cultural. Mas eu vou tentar fazer alguma coisa para vocês. Naquele tempo que a gente dava aula na escola de trabalho, e aí eu comecei a dar aula assim, e meus alunos ficavam sempre inquietos, tinha um pouco de disciplina na sala, e aí eu falei, mas o que eu vou fazer com esse piazado? Aí eu comecei a inventar música e cantar com eles. Melhorou um pouquinho. Eles começaram a participar nos intervalos e a gente fez algumas músicas. Eu fiz de conta que eram todas minhas. E eles nem sabem que eles participaram. Eu não quero, eu sinto saudade do John Lennon, sabe? Também do Raul Seixas, né? Porque eu acho que as melhores músicas do mundo são Imagine e SPD, como está aqui, Imagine John e Metamorfose Ambulante e Maluco Beleza do Raul Seixas, eu acho, né? Não sei se vai ser. Mas eu não vou cantar esses aí. Porque todo mundo já conhece, né? Vamos ver se está pegando aqui alguma coisa. Imagine that it's forever. So, but it's not a good one, I think they're here. All my troubles seem so far away. I'm so they're here to stay. Oh, I believe. Call that as a sound. Hey, I love you. Of many
Oh, God.
alma pobre, havia uma cruz no meio do caminho. No meio do caminho havia uma pedra, havia uma pedra no meio do caminho. Arreda de pedra, se não te esborracho, arreda de pedra, se não te esborracho, arreda de pedra, se não te esborracho, arreda de pedra, se não. A gente foi no fórum latino, mas aí a gente começou a falar, quer saber? Vamos ver se faz alguma coisa. Aí eu peguei. No céu da América do Sul, ajude a fazer azul. No céu da América, nossa América, América, nossa América do Sul. Senti um dia de sol, uma tarde. Beleza, uma noite de lua. Bem loucos de emoção, lábios cor de massa, da República Argentina. Fechar a porta e dizer não, abrir uma janela para a América Latina. Fechar a porta, dizer não, abrir uma janela para a América Latina. Na solidão do Cone Sul, Cone Sul. Cachos de chuva, uva e rosa, São Chumbeiro e nós em Cachos de chuva, uva e rosa, São Chumbeiro e nós. Sim, mais um pouco, mas eu não quero ficar chato aqui, entendeu? A gente termina a música aqui, mas eu vou cantar só uma coisa aqui, porque depois dessa música da América Latina, que não se une, que não há mais o sul for mais cedo, que a educação pública é abandonada, e a saúde, e essas coisas, e a gente começa a ficar também inspirado, né? Aí eu falei, não, vamos parar com isso, né? Não vai ficar nervoso à toa, né? Eu fiz um negócio assim para dar uma solução ao problema, sabe? Acabamos com o problema, entendeu? Não, mas essa música é a resposta. Eu acho que é tipo um automático. Abrir a porta do lugar, sem mais explicações. Agarrar a flor e sonho. Resgatar as ilusões, desamar a sombra longa, desumana dor. Que a tutela sempre a gente e nos faz sofrer até de amor. Encontrar a emoção de estar aqui. Vendo os sorrisos passarem no voo do sorrir. E sempre a lei. E a única resposta é que nenhuma resposta tem. E pra onde? E sempre a lei. E a única resposta
é que nenhuma resposta tem. Aí os músicos faziam um blues aqui, né? Eu não vejo aqui, eles querem um cachê com um bloco. É um tipo um blues aqui, né? Ser uma pessoa bem pronta, ficar de prontidão. O que deve é o sim, ou assado não. E daí? Captar a luz de tudo, a força é meio. E deixar que ela nos leve, sem nenhum temor. Última jurada, então, para fazer a apresentação dela, a Mariane Franciscon, para fazer a apresentação dela e logo em seguida nós já vamos chamar os vencedores. Antes de começar a tocar, eu quero agradecer rapidamente o convite e a oportunidade de estar aqui. Agradecer o corpo docente, o corpo discente, os convidados, os meus colegas jurados que me são hoje, né? Por compartilhar as suas artes conosco. Obrigada por se divertirem aqui em cima do palco e por trazerem quem vocês são e quem vocês aspiram também, né? É uma responsabilidade enorme estar aqui avaliando e a gente espera ter feito, atendido a expectativa de vocês.
certo? Quando a gente fala de acordeon, de gaita-ponto, parece um instrumento tão regional assim, né? Parece que quando a gente pega esse instrumento só tem como tocar. Mas não é bem assim, né? Se a gente analisar, e o Jader está aqui, não vai me deixar mentir sozinha, porque se tem um negócio que a acordeonista faz com o outro, é não deixar mentir sozinha, a gente sempre se apoia. O acordeon está presente na cultura do mundo todo, né? Isso é muito mágico. Aqui na América Latina a gente celebra tanto no tango, quanto aqui na região sul do Brasil, na região nordeste, e cada cultura consegue colocar um tempero tão especial, né, nas músicas com esse mesmo instrumento, né? Eu acho isso mágico, relembrar que através da música a gente não tem as fronteiras que a gente tem geograficamente, né? Nós somos um ponto só, e através da música a gente consegue lembrar disso, certo? Vou fazer um passeio aqui pelas músicas, por algumas músicas, e espero que apreciem.
Então, agora para fechar a nossa noite com chave de ouro, convido a orquestra, a nossa orquestra, a orquestra da UTFPR Medianeira, sob direção de Victor Augusto Bert Borges, Victor que é servidor desse campus. Lembrando que integra essa apresentação o nosso jurado Bruno da Rosa Pinto. Lembrando que nossa orquestra foi fundada pelo professor Alex Guedes.
pela Silvia, aluna de Engenharia de Alimentos, pelo Bruno, quase formando de Engenharia Elétrica, pelo Alex, professor de Engenharia Elétrica, a Ana, aluna de Engenharia de Produção, o Felipe, aluno de Ciência da Computação, o André, lá atrás, eu estava indo nos, daqui da frente, o André está ali atrás, que é aluno de Engenharia Elétrica e toca baixo. O Vini, que faz elétrica no violão. E eu na percussão. A gente preparou uma apresentação rapidinho para vocês, só para a gente encerrar a noite de hoje, beleza? Espero que gostem. Thank you.
Thank you.
muito obrigada, orquestra, que veio abrilhantar ainda mais a nossa noite. Agora, eu irei chamar ao palco para se posicionarem próximo dos troféus as pessoas que irão fazer a entrega da premiação. Lembramos que temos até o quarto lugar troféu e também temos um prêmio em dinheiro para primeiro, segundo e terceiro lugar. Então, convido para subir ao palco o diretor do Campus de Toledo, Erander Schandeter, para ajudar na entrega da premiação. Também convido a Franciele, chefe do Departamento de Extensão. Convido também o diretor-geral do campus de Medianeira, Cláudio Leones Bassi, e também o reitor Marcos Flávio de Oliveira Schiffler, para vir aqui. Podem se posicionar ao lado dos troféus, que vai ficar mais fácil quando a gente chamar, então. Iniciarei pelo quarto lugar. Então, o quarto lugar, a Franciele, chefe do Departamento de Extensão, irá fazer a entrega do quarto lugar. Lembrando que o quarto lugar leva o troféu, mas não leva o prêmio em dinheiro, que é somente para primeiro, segundo e terceiro lugar. Então, em quarto lugar, recebendo o troféu das mãos de Franciele, Abraão Lindo da Silveira. Palmas, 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 que ele merece. Para a entrega do terceiro lugar, vou convidar o diretor do campus de Toledo, Helder, para entregar o troféu, então, de terceiro lugar e os R$200, né? Que esse tem prêmio em dinheiro. Pode ser por Pix. É, terceiro lugar, então, vem para cá, Jader Alberton. Para o segundo lugar, então, eu convido o diretor-geral do campus de Medianeira, senhor Cláudio Leones Bassi, para entregar, então, o troféu de segundo lugar. Depois, ele receberá também os R$300 da premiação. Então, vem para cá, Henrique e Vinícius. Agora eu convido o senhor reitor Marcos Flávio de Oliveira para entregar o prêmio de primeiríssimo lugar. E o primeiríssimo lugar também vai levar R$500. Quem será? Vem para cá, Larissa Silva. Thank you.
ganhava o prêmio de R$500. Agora convido todos os premiados para subirem no palco para foto coletiva. E assim, mais uma vez, agradecemos a presença de todos. A UTFPR agradece a todos os participantes, a todos que vieram abrilhantar ainda mais a nossa noite. Tenham uma boa noite e um bom retorno aos seus lares. Nosso muito obrigada.